Classificação. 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 Hospedeiro. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Alma. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Vela. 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 Objetivo. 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 Amizade. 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 Campo. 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 Transmissão. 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 Classificação. Classificação. Hospedeiro. Hospedeiro. Em dobro. Em dobro. Alma. Alma. Desenho animado. Desenho animado. Vela. Vela. Objetivo. Objetivo. Amizade. Amizade. Campo. Campo. Transmissão. Transmissão. Inteligente. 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 Senhor. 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 Soldado. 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 Espaço. Espaço. Espaço.
espaço, asa, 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 exército, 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 adolescente, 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 inseto, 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 ladrão, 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 surpresa, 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 inteligente, inteligente, senhor, senhor, soldado, soldado, espaço, espaço, asa, asa, exército, exército, adolescente, adolescente, inseto, inseto, ladrão, ladrão, surpresa, surpresa, ilha, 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 areia, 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 batida, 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 brilho, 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 cérebro, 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 jornal, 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 névoa, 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 montanha, montanha,
Montaña. Montaña. Anjo. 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 Voz. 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 Ilha. Ilha. Areia. Areia. Batida. Batida. Brilho. Brilho. Cérebro. Cérebro. Jornal. Jornal. Névoa. Névoa. Montanha. Montanha. Anjo. Anjo. Voz. Voz. Deserto. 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 Colina. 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 Inferno. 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 Cebola. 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 Carteira. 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 Casamento. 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 Ferro. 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 Queimar. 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 Semelhante. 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 Pote. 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 Deserto. Deserto. Colina. Colina. Inferno.
Inferno. Cebola. Cebola. Carteira. Carteira. Casamento. Casamento. Ferro. Ferro. Queimar. Queimar. Semelhante. Semelhante. Pote. Pote. Castelo. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Droga. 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 Aventura. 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 Lama. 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 Perigo. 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 Abençoe. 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 Repolho. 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 Continuar. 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 Riqueza. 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 Castelo. Castelo. Muito pequeno. Muito pequeno. Droga. Droga. Aventura. Aventura. Lama. Lama. Perigo. Perigo. Abençoe. Abençoe. Repolho. Repolho. Continuar. Continuar. Riqueza. Riqueza.
proteger, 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 visão, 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 lixo, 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 rota, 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 padronizar, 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 reparar, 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 tesouro, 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 marca, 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 comprimido, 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 mordida, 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 proteger, proteger, visão, visão, lixo, lixo, rota, rota, padronizar, padronizar, reparar, reparar, tesouro, tesouro, marca, marca, comprimido, comprimido, mordida, mordida, pressione, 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 roubar, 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 charme, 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 descobrir, descobrir, descobrir,
Descobrir. Possivelmente. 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 Graduado. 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 Chuveiro. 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 Palácio. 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 Unha. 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 Farinha. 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 Pressione. Pressione. Roubar. Roubar. Charme. Charme. Descobrir. Descobrir. Possivelmente. Possivelmente. Graduado. Graduado. Chuveiro. Chuveiro. Palácio. Palácio. Unha. Unha. Farinha. Farinha. Céu. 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 Aldeia. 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 Desafio. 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 Salto. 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 Cintura. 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 Joalheria. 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 Arma. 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 Júnior. Júnior.
Junior. Junior. Sombra. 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 Conduzir. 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 Céu. Céu. Aldeia. Aldeia. Desafio. Desafio. Salto. Salto. Cintura. Cintura. Joalheria. Joalheria. Arma. Arma. Júnior. Júnior. Sombra. Sombra. Conduzir. Conduzir. Justa. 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 Inimigo. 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 Língua. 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 Bocejar. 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 Forno. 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 Manga. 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 Bate-papo. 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 Acho. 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 Querida. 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 Conjunto. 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 Justa. Justa. Inimigo. Inimigo. Língua.
Língua. Bocejar. Bocejar. Forno. Forno. Manga. Manga. Bate-papo. Bate-papo. Acho. Acho. Querida. Querida. Conjunto. Conjunto. Fio. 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 Clima. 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 Esforço. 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 Célula. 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 Alvorecer. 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 Relação. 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 Anunciar. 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 Solto. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Evitar. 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 Fio. Fio. Clima. Clima. Esforço. Esforço. Célula. Célula. Alvorecer. Alvorecer. Relação. Relação. Anunciar. Anunciar. Solto. Solto. Algum lugar. Algum lugar. Evitar. Evitar.
Março. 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 Pel. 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 Ansioso. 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 Física. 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 Real. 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 Curioso. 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 Espero. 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 Solo. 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 Capítulo. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Março. Março. Pel. Pel. Ansioso. Ansioso. Física. Física. Real. Real. Curioso. Curioso. Espero. Espero. Solo. Solo. Capítulo. Capítulo. Em vez de. Em vez de. Realçar. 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 Torção. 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 Elogio. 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 Comunicar. Comunicar. Comunicar.
Comunicar. Silêncio. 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 Pouco. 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 Fundição. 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 Prêmio. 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 Surdo. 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 Revista. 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 Realçar. Realçar. Torção. Torção. Elogio. Elogio. Comunicar. Comunicar. Silêncio. Silêncio. Pouco. Pouco. Fundição. Fundição. Prêmio. Prêmio. Surdo. Surdo. Revista. Revista. Obedecer. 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 Peso. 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 Salário. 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 Pousada. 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 Médio. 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 Consertar. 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 Arrumado. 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 Temperatura. Temperatura.
Temperatura. Temperatura. Antigo. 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 Costa. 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 Obedecer. Obedecer. Peso. Peso. Salário. Salário. Pousada. Pousada. Médio. Médio. Consertar. Consertar. Arrumado. Arrumado. Temperatura. Temperatura. Antigo. Antigo. Costa. Costa. Educado. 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 Em voz alta. Em voz alta. Em voz alta. Em voz alta. Já. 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 Lista. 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 Segue. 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 Vista. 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 Altura. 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 Balanço. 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 Amostra. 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 Juiz. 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 Educado. Educado. Em voz alta. Em voz alta. Já.
Já. Lista. Lista. Segue. Segue. Vista. Vista. Altura. Altura. Balanço. Balanço. Amostra. Amostra. Juiz. Juiz. Maçante. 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 Escalar. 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 Excelente, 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 dívida, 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 dívida. Média, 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 deslizar, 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 deslizar. Agulha, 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 adiante, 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 adiante. Aluno, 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 carpinteiro, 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 carpinteiro. Maçante, maçante, escalar, escalar, excelente, excelente, dívida, dívida. Média, média, deslizar, deslizar, agulha, agulha, adiante, adiante. Aluno, aluno, carpinteiro, carpinteiro,
Morango. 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 Mente. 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 Ou lá, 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 lá. Aceita, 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 estúpido, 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 estúpido. Em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta, rocha, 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 rocha. Aceitar, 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 cruz, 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 cruz. Morango, morango, mente, mente, ou, lá, lá. Aceita, aceita, estúpido, estúpido, em linha reta, rocha, rocha. Aceitar, aceitar, cruz, cruz, concha, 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 concha. Lançar, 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 liberdade, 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 liberdade. Cresceres, cresceres, cresceres,
crescer. Semente. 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 Nenhum. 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 Especialmente. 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 Arco. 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 Exemplo. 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 Desejo. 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 Concha. Concha. Lançar. Lançar. Liberdade. Liberdade. Crescer. Crescer. Semente. Semente. Nenhum. Nenhum. Especialmente. Especialmente. Arco. Arco. Exemplo. Exemplo. Desejo. Desejo. Polo. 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 Tosse. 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 Peça. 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 Templo. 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 Muito. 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 Mastigar. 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 Fundo. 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 Consultório. Consultório.
Consultório. Consultório. Estômago. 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 Relaxar. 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 Polo. Polo. Tosse. Tosse. Peça. Peça. Templo. Templo. Muito. Muito. Mastigar. Mastigar. Fundo. Fundo. Consultório. Consultório. Estômago. Estômago. Relaxar. Relaxar. Retorna. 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 Prática. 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 Diário. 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 Alarme. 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 Cego. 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 Frase. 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 Vaso. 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 Truque. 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 Solitário. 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 Início. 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 Retorna. Retorna. Prática. Prática. Diário.
Diário. Alarme. Alarme. Cego. Cego. Frase. Frase. Vaso. Vaso. Truque. Truque. Solitário. Solitário. Início. Início. Onde? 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 Legal. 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 Caloroso. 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 Quando. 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 Sentindo-me. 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 Ah. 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 Feliz, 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 rico, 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 rico. Vermelho, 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 sentir, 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 sentir. Onde? Onde? Legal. Legal. Caloroso. Caloroso. Quando? Quando? Sentindo-me. Sentindo-me. Ah. Ah. Feliz. Feliz. Rico. Rico. Vermelho. Vermelho. Sentir. Sentir.
lindo, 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 trabalhos, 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 hábito, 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 habilidade, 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 uniforme, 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 ângulo, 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 vizinho, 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 salgado, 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 foco, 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 nível, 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 lindo, lindo, trabalhos, trabalhos, hábito, hábito, habilidade, habilidade, uniforme, uniforme, ângulo, ângulo, vizinho, vizinho, salgado, salgado, foco, foco, nível, nível, nunca, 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 superfície, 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 cru, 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 história, história, história,
História. Lista. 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 Básico. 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 Comemoro. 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 Comparecer. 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 Necessário. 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 Exceto. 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 Nunca. Nunca. Superfície. Superfície. Cru. Cru. História. História. Lista. Lista. Básico. Básico. Comemoro. Comemoro. Comparecer. Comparecer. Necessário. Necessário. Exceto. Exceto. Dentro. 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 Faculdade. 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 Dificilmente. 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 Diminuir. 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 Conquistar. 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 Tecnologia. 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 Dobra. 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 Duas vezes. Duas vezes.
Duas vezes. Duas vezes. Ainda. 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 Forma. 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 Dentro. Dentro. Faculdade. Faculdade. Dificilmente. Dificilmente. Diminuir. Diminuir. Conquistar. Conquistar. Tecnologia. Tecnologia. Dobra. Dobra. Duas vezes. Duas vezes. Ainda. Ainda. Forma. Forma. Departamento. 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 Capaz. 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 Informar. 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 Tal. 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 Lavanderia. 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 Viagem. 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 Adormecido. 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 Lógico. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Costumeiro. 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 Departamento. Departamento. Capaz. Capaz. Informar.
Informar. Tal. Tal. Lavanderia. Lavanderia. Viagem. Viagem. Adormecido. Adormecido. Lógico. Lógico. Meio ambiente. Meio ambiente. Costumeiro. Costumeiro. Tarefa. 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 Vários. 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 Perceber. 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 Possível. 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 Redação. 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 Ativo. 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 Milhão. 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 Até. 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 Maravilha. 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 Universidade. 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 Tarefa. Tarefa. Vários. Vários. Perceber. Perceber. Possível. Possível. Redação. Redação. Ativo. Ativo. Milhão. Milhão. Até. Até. Maravilha. Maravilha. Universidade. Universidade.
Sem. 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 Sofra. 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 Falso. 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 Estranho. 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 Ansioso. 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 Bastante. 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 Educar. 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 Certo. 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 Estrutura. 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 Examinar. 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 Sem. Sem. Sofra. Sofra. Falso. Falso. Estranho. Estranho. Ocioso. Ocioso. Bastante. Bastante. Educar. Educar. Certo. Certo. Estrutura. Estrutura. Examinar. Examinar. Grosso. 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 Entre. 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 Emprestar. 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 Discutir. Discutir. Discutir.
discutir, importam, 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 o suficiente, o suficiente, o suficiente, o suficiente, desenvolve, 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 batalha, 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 união, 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 recuperar, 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 grosso, grosso, entre, entre, emprestar, emprestar, discutir, discutir, importam, importam, o suficiente, desenvolve, desenvolve, batalha, batalha, união, união, recuperar, recuperar, ferver, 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 campanha, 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 significar, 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 ninguém, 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 problema, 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 louco, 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 solta, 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 elementar, elementar,
Elementar. Elementar. Tribunal. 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 Machucar. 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 Ferver. Ferver. Campanha. Campanha. Significar. Significar. Ninguém. Ninguém. Problema. Problema. Louco. Louco. Solta. Solta. Elementar. Elementar. Tribunal. Tribunal. Machucar. Machucar. Atrás. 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 Adicionar. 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 Acima. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Aplique. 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 Propriedade. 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 Orgulhoso. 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 Derrota. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Amedrontar. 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 Atrás. Atrás. Adicionar. Adicionar. Acima.
acima. Um negócio. Um negócio. Aplique. Aplique. Propriedade. Propriedade. Orgulhoso. Orgulhoso. Derrota. Derrota. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Amedrontar. Amedrontar. Natureza. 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 Efeito. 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 Cultura. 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 Militares. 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 Aparecer. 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 Valor. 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 Resposta. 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 Remédio. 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 Conectar. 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 Diferente. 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 Natureza. Natureza. Efeito. Efeito. Cultura. Cultura. Militares. Militares. Aparecer. Aparecer. Valor. Valor. Resposta. Resposta. Remédio. Remédio. Conectar. Conectar. Diferente. Diferente.
confiar em, confiar em, confiar em, confiar em, região, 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 cidadão, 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 trimestre, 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 culpado, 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 de várias, de várias, de várias, de várias, facto, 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 dor, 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 partida, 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 exercício, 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 confiar em, confiar em, região, região, cidadão, cidadão, trimestre, trimestre, culpado, culpado, de várias, de várias, facto, facto, dor, dor, partida, partida, exercício, exercício, trigo, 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 ordem, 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 imagina, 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 coragem, coragem, coragem,
Coragem. A principal. A principal. A principal. A principal. Nós. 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 Erro. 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 Honra. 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 Corrigir. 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 Sociedade. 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 Trigo. Trigo. Ordem. Ordem. Imagina. Imagina. Coragem. Coragem. A principal. A principal. Nós. Nós. Erro. Erro. Honra. Honra. Corrigir. Corrigir. Sociedade. Sociedade. Equilibrar. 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 Escravo. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Pó. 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 Marinha. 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 Sair. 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 Personagem. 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 Nação. Nação.
Nação. Nação. Guia. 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 Local. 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 Equilibrar. Equilibrar. Escravo. Escravo. Lidar com. Lidar com. Pó. Pó. Marinha. Marinha. Sair. Sair. Personagem. Personagem. Nação. Nação. Guia. Guia. Local. Local. Chão. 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 Dúzia. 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 Ferramenta. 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 Companheiro. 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 Movimento. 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 Difícil. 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 Receoso. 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 Imposto. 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 Doença. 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 Falhou. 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 Chão. Chão. Dúzia. Dúzia. Ferramenta.
Ferramenta. Companheiro. Companheiro. Movimento. Movimento. Difícil. Difícil. Receoso. Receoso. Imposto. Imposto. Doença. Doença. Falhou. Falhou. Mobília. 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 Multidão. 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 Raiz. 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 Troveja. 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 Preguiçoso. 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 Aposta. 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 Lidar. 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 Resultado. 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 Horror. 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 Pacote. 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 Mobília. Mobília. Multidão. Multidão. Raiz. Raiz. Troveja. Troveja. Preguiçoso. Preguiçoso. Aposta. Aposta. Lidar. Lidar. Resultado. Resultado. Horror. Horror. Pacote. Pacote.
Maconha. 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 Perdoar. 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 Razão. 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 Concurso. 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 Trilho. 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 Comércio. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Poção. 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 Escavação. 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 Prazo. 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 Maconha. Maconha. Perdoar. Perdoar. Razão. Razão. Concurso. Concurso. Trilho. Trilho. Comércio. Comércio. Além disso. Além disso. Poção. Poção. Escavação. Escavação. Prazo. Prazo. Solteiro. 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 Cancelar. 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 Gigante. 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 Gramática. Gramática. Gramática.
Gramática. Diligente. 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 Gritar. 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 Grau. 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 Luta. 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 Futuro. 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 Através. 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 Solteiro. Solteiro. Cancelar. Cancelar. Gigante. Gigante. Gramática. Gramática. Diligente. Diligente. Gritar. Gritar. Grau. Grau. Luta. Luta. Futuro. Futuro. Através. Através. Século. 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 Suceder. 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 Poder. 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 Convidado. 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 Amplo. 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 Tiro. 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 Planeta. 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 Cibonete. Cibonete.
Sabonete. Sabonete. Junte-se. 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 Folha. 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 Século. Século. Suceder. Suceder. Poder. Poder. Convidado. Convidado. Amplo. Amplo. Tiro. Tiro. Planeta. Planeta. Sabonete. Sabonete. Junte-se. Junte-se. Folha. Folha. Cansado. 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 Ninho. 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 Promessa. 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 Trovão. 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 Capitão. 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 Sentido. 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 Empresa. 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 Preço. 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 Demora. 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 Remover. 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 Cansado. Cansado. Ninho. Ninho. Promessa.
promessa, trovão, trovão, capitão, capitão, sentido, sentido. Empresa, empresa, preço, preço, demora, demora, remover, remover. Picante, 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 tempestade, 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 tempestade. Despertar, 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 corredor, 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 corredor. Verdade, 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 tímido, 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 tímido. Calor, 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 lei, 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 lei. Repetir, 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 melhor, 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 melhor. Picante, picante, tempestade, tempestade, despertar, despertar, corredor, corredor. Verdade, verdade, tímido, tímido, calor, calor, lei, lei. Repetir, repetir, melhor, melhor,
Interesse. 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 Quadra. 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 Ataque. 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 Contato. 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 Conversação. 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 Juventude. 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 Área, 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 funcionários, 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 funcionários. Em, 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 vantagem, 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 vantagem. Interesse. Interesse. Quadra. Quadra. Ataque. Ataque. Contato. Contato. Conversação. Conversação. Juventude. Juventude. Área. Área. Funcionários. Funcionários. Em, em, vantagem, vantagem, rabo, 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 rabo. Gesto, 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 culpa, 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 culpa. Morto, morto, morto,
morto, perder-se, trabalho, guerra, golpe, salve, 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 carregar, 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 rabo, rabo, gesto, gesto, culpa, culpa, morto, morto, perder-se, perder-se, trabalho, trabalho, guerra, guerra, golpe, golpe, salve, salve, carregar, carregar, lacuna, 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 maneira, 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 animado, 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 ganho, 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 masculino, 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 igual, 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 honesto, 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 debaixo, debaixo,
debaixo, debaixo, polo, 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 polo. Com lacuna, lacuna, maneira, maneira. Animado, animado, ganho, ganho, masculino, masculino, igual, igual. Honesto, honesto, debaixo, debaixo, polo, polo, com. Talvez, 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 falta, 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 falta. Dúvida, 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 devo, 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 devo. Subir, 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 difundido, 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 difundido. Preparar, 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 confortável, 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 confortável. Em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar. Assim sendo, assim sendo, assim sendo, assim sendo. Talvez, talvez, falta, falta, dúvida,
Dúvida. Devo. Devo. Subir. Subir. Difundido. Difundido. Preparar. Preparar. Confortável. Confortável. Em outro lugar. Em outro lugar. Assim sendo. Assim sendo. Abaixo. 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 Respiração. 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 Embrulho. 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 Escopo. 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 Enquanto. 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 Levantar. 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 E fronteira. E fronteira. E fronteira. E fronteira. Tender. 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 De fato. De fato. De fato. De fato. Operar. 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 Abaixo. Abaixo. Respiração. Respiração. Embrulho. Embrulho. Escopo. Escopo. Enquanto. Enquanto. Levantar. Levantar. E fronteira. E fronteira. Tender. Tender. De fato. De fato. Operar. Operar.
Personalizadas. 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 Tratar. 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 Produzir. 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 Relativo. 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 Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Depressivo. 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 Acordado. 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 Entrada. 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 Propósito. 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 Grosseiro. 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 Personalizadas. Personalizadas. Tratar. Tratar. Produzir. Produzir. Relativo. Relativo. Quadro, armação. Quadro, armação. Depressivo. Depressivo. Acordado. Acordado. Entrada. Entrada. Propósito. Propósito. Grosseiro. Grosseiro. Tampa. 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 Desapontado. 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 Caridade. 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 Explicar. Explicar. Explicar.
explicar, impressionar, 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 multiplicar, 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 apertar, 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 todo, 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 providenciar, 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 dobrar, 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 tampa, tampa, desapontado, desapontado, caridade, caridade, explicar, explicar, impressionar, impressionar, multiplicar, multiplicar, apertar, apertar, todo, todo, providenciar, providenciar, dobrar, dobrar, comunidade, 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 plano, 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 pertencer, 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 que vale a pena, que vale a pena, que vale a pena, que vale a pena, criou, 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 apesar, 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 deliberar, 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 parece, parece,
Parece. Parece. Confundir. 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 Nomear. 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 Comunidade. Comunidade. Plano. Plano. Pertencer. Pertencer. Que vale a pena. Que vale a pena. Criou. Criou. Apesar. Apesar. Deliberar. Deliberar. Parece. Parece. Confundir. Confundir. Nomear. Nomear. Enterrar. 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 Experiência. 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 Reclamar. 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 Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Pauzinho. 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 Expressar. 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 Taxa. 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 Complicado. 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 Travesseiro. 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 Troca. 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 Enterrar. Enterrar. Experiência. Experiência. Reclamar.
Reclamar. Que diz respeito. Que diz respeito. Pauzinho. Pauzinho. Expressar. Expressar. Taxa. Taxa. Complicado. Complicado. Travesseiro. Travesseiro. Troca. Troca. Fluxo. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Escriturário. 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 Admitem. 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 Compartilhar. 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 Servir. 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 Enganar. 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 Competir. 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 Prejuízo. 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 Realizar. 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 Fluxo. Fluxo. Em vez. Em vez. Escriturário. Escriturário. Admitem. Admitem. Compartilhar. Compartilhar. Servir. Servir. Enganar. Enganar. Competir. Competir. Prejuízo. Prejuízo. Realizar. Realizar.